Vai explodir esse carro. Vai explodir, pode explodir. Pô, segura agora, segura agora. Boa, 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 boa. Explodiu. Tá armado, deixa eu ver aqui no outro pote, tá? Calma. Uma moça armada, na joalheria. Por escuta, escuta. Escuta, no estacionamento aqui da esquina da joalheria tem uma moça de AK-47. Pinga, pinga. Muito, muitas pessoas armadas aqui do lado da joia. Muitas, muitas. QR total aqui. Pegar. Na frente é outras ideias. Sim, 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 sim. Ela vai bugar ali. Vai não. Pode me dar um ângulo aí. Tá passando arcada aqui, ô. Ela tá lá atrás, lá. Vamos tentar pegar tá, ela. Tá. Vale, blindado se aproximando aí. Dos Arcádios. Por onde? Por onde?